Essa é uma opinião pessoal Sim. minha, tá? Ela e até pelos próprios, especificamente na minha área que é telecomunicações, sou professor da área de telecom, os avanços tecnológicos eles são crescentes dia a dia, a passos muito largos. Essa pessoa que está vindo fazer o curso técnico, muitas vezes são pessoas que já terminaram o ensino médio, estão há algum tempo já paradas, enfim. E quando elas retornam, elas não têm mais, por exemplo, matemática, elas não têm mais português, elas não têm uma série de disciplinas, principalmente matemática e português, são muito importantes para a formação desse aluno no curso técnico. Até para redigir um relatório, Exatamente. explicando os Fazer uma procedimentos. conta, Não um cálculo de logaritmo, tá entendendo? Uma função. Então existe uma deficiência muito grande, assim. A gente percebe que existe muitos que às vezes já estão trabalhando, querem vir, não conseguem se inserir no mercado. Agora, o que eu posso dizer é o seguinte, que o nosso perfil de profissional que está saindo aqui da escola, apesar da gente ter uma série de dificuldades, muitas vezes, com esse perfil de aluno que vem, evidentemente nós também, como escola pública, gratuita, né? Ah, porque o CETEC é É gratuito. gratuito, Vamos deixar isso né? bem claro aqui, né? Nós temos aqui assistência médica, assistência odontológica, nós temos supervisores pedagógicos, nós temos psicólogos, Não, tipo né? assim, o aluno está com uma dor de dente na sala de aula, ele vai aqui, ele é atendido na hora aqui, dentro da Existe unidade. todo, evidentemente, um É um processo processo, de claro. você marcar consulta, enfim, é claro que num processo de emergência ele pode ser atendido sem problema, Não, pois né? é, que coisa boa. Um dos problemas que acontece nas escolas comuns, o cidadão dá um piripaque, como diz o jovem, ele tem que ser retirado, não tem nem ambulância, tem que chamar o SAMU, tem que não sei o quê, tem que chamar um táxi, dá o maior rebuliço e não resolve o problema lá na. Atualmente aqui no Cefet a gente conta com dois médicos e três dentistas. Dois E médicos mais dentistas. três dentistas e dois enfermeiros. Dois primeiros. Bom, o ensino que vocês têm, o ensino médico, o ensino técnico, né? Isso, ó, só uma coisa que também é importante Ah. ressaltar. Só para mim não perder um pouquinho, o curso técnico hoje, né, é o que eu estava dizendo. As grandes empresas da região estão sempre em contato com a gente porque há uma demanda muito grande de profissional, né? O mercado Sim. exige, requer profissional, principalmente com o perfil que a gente coloca no mercado. Especificamente, eu diria de telecomunicações, a nossa demanda é muito grande, Não, né? a Não tecnologia da existe, tecnologia está muito avançada, muda a existe uma qualquer momento. carência muito grande no mercado hoje, Carência muito muito, grande. muito grande, tá? E nós aqui no Cefet, a gente forma um profissional que ele é disputadíssimo no mercado. Pois é, o Rubens, professor Rubens, formou-se aqui no CEFET, é quase que, não, eu não digo assim, garantia 100%, mas é 90 e poucos por cento de garantia que vai conseguir um emprego, porque Eu te vocês. afirmo isso com certeza. 99%? 90%? É claro que É, não sim. vamos Não, vamos generalizar, generalizar. mas eu diria que o que esse aluno, Se o formou aluno que aqui, ele formou, vai ele tem conseguir. condições. É claro que aí existe toda uma questão de perfil, Não, né? É claro. claro que existe, cada um tem o seu perfil, mas o conhecimento ele tem, Não, tá? por exemplo, tem A negócio assim, empresa ó. ela vai ver se esse profissional ele é adequado na É. empresa, ele tem o perfil da empresa. Evidentemente existe Porque toda vocês estão uma. bem sintonizados com o que as empresas da Grande Florianópolis precisam. Sim. É isso que é mais importante. Vocês fazem um currículo, vocês fazem um treinamento, aqui, ó, o ensino, já, olha, para vocês já conseguirem emprego que está faltando mão de obra para atender essas empresas. Então, por isso que você tem um grande índice de alunos de vocês que terminou, já tá empregado, já está No encaminhado. curso técnico, a gente tem Encaminhado. um índice de mais de 90%. Mais 90%. E por Mais de isso que o 90%. vestibular de vocês, o teste de seleção, é muito disputado. Na É verdade? verdade, a gente gostaria que ele fosse mais disputado. Então, nós estamos, inclusive, num processo, inclusive, gostaríamos até de contar com o apoio O até Jornal São José em Foco. das mídias locais, né? De divulgação para o nosso próximo teste de seleção que vai Quando é que acontecer. você? Ainda não existe uma data Numa data, tá. disponível. Eu posso Mas vamos posteriormente informar. lhe Informar por passar e-mail. isso aí, tá? Perfeito. Então nós estamos até com uma estratégia de divulgação que inclusive faz parte do nosso planejamento aqui
desse ano, especificamente da coordenação de extensão, que é intensificar a divulgação, não só pelo fato do exame de seleção, mas divulgar a instituição como um todo para a região local. Né? A gente vai ter aí, para o mês de setembro e outubro, dois eventos, que serão dois seminários. Dois seminários? Um seminário onde a gente vai tratar a questão da pesquisa, ensino e extensão. Seria um seminário internamente. E para outubro, que vai ser outubro, nós vamos ter a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Eu tenho ali depois um folder para lhe passar até. Onde a gente vai fazer um seminário aberto a empresas, a egressos, a pesquisadores, a comunidade como um todo, a fim de que a gente possa falar um pouco de tecnologia, falar um pouco da instituição e colocar principalmente o nome Cefet, né, na boca de muitas pessoas e mostrar o que a gente faz. Eu acho que essa interação como instituição pública, a gente tem um papel social importante de exatamente também interagir com a comunidade e também tentar, né, de certa forma, atender as necessidades, principalmente que o mercado da região demanda. Né? Então, a ideia é divulgar mais o nome do Cefet. Além do mais, vocês estão comemorando que 90% dos alunos de vocês termina o curso, já está encaminhado para o mercado de trabalho. Vocês têm também tem muito contato. Especificamente, eu não concluí ainda uma fala, mas especificamente o curso. Cursos técnicos. Sim, os cursos técnicos, né? A gente tem uma procura muito grande. Agora nós estamos formando, né? Ainda são, digamos, muito jovens ainda em termos de curso superior. Então aqui a nossa unidade, ela está formando agora para esse semestre a segunda turma do curso superior de sistemas de telecomunicações. É um curso onde você tem um tecnólogo, que é um profissional com um nível superior, na qual ele tem como atribuição, digamos, atribuição de foco dele seria a área de telecomunicações. Qual é a diferença de um tecnólogo e de um engenheiro? O engenheiro ele tem uma formação muito mais generalista. Né? Você tem um curso de graduação de 5 anos, então ele vê diversas áreas. Ele vê um pouquinho de telecomunicações, ele vê eletrônica, ele vê controle, ele vê eletrônica de potência, ele vê eletrotécnica, enfim, ele vê as diversas áreas da engenharia elétrica. E o tecnólogo, especificamente, ele é um profissional que tem o curso superior e também tem toda a bagagem, de certa forma, até no que se refere à parte de base, matemática, conceitos básicos da engenharia, de análise de circuitos, eletrônica, eletrônica digital. No entanto, no decorrer do curso, ele acaba afunilando muito mais o conhecimento e a área de concentração para a área de telecomunicações, o que faz ele um profissional diferenciado, né, no mercado de trabalho em relação a um engenheiro. Por quê? Porque ele tem uma formação muito superior a um engenheiro no que se refere à área de telecomunicações. Tá? Então, ele é um profissional que ele é focado exatamente para aquela área afim. Diferentemente do engenheiro, que tem, evidentemente, uma formação mais generalista, eu sou engenheiro, e a partir dessa formação generalista, você tem condições, aí sim, de escolher, por opção, qual é a linha que você quer atuar. Eu quero atuar na eletrônica de potência, na eletrotécnica, eu quero ir para microeletrônica, eu quero ir para processamento de sinal, enfim, as diversas áreas, eu quero ir para telecomunicações, as diversas áreas que existem aí da engenharia.